as contas já não lembram. São 4 minutos que eu tô com a semana. Mas é assim, vou te explicar. O nome dela é Jennifer. Mas ela faz umas paradas que eu não faço com você. Mas ela riu, que chegou todo saco pelo que eu sou que mas ela riu. Mas não é aqui, você não paga, tem as contas já não tem na sopa, como tem que eu faço mais. Mas é assim, pode explicar. O nome dela é eu e você. Não é minha namorada, não, mas poderia. O nome dela é eu e você. Ela faz umas paradas que eu não faço com você. O nome dela é eu encontrei.